Ah, tá fixe. Gastar dizer que vais-lhe carregar. O matchmaking não está a dar. Convida em gajo. Não sei nem que vou mesmo carregar, puto. Para consolar ainda por cima. Olha os tipos. Bom dia! Sorry, Olha. Steve. Não, bom. Convida mesmo. Já foi dado. Porra! Só se houver gente na merda, está tudo fodido. Se a gente ganhar isto, é fácil uma festa. Sim, ganhamos, isso garante, putz, mas agora são. Eu, se eu perder, deixo outro rank, porque isto. Se ganhar, não ganho nada, se perder, deixo outro rank. Para jogar com ranks. Se houver dois, é o penúltimo rank pior do jogo. Eu nem tenho rank, só para tu veres. Então, isso é melhor do que tu seis houver dois. Não tenho rank nesta conta, porque na outra conta tinha. Sim, era pai, era como os teus. Não, eu era Silver 5. Não, seu veredito. Já. Puxaste o quê? Das 2 Mirage? Puxaste o quê? Das dois miras. Das 2 e? Miras. Já vou-te mandar foto do meu rato. Eu hoje vou comprar um teclado. Olha aí. Olha aí. Eu vou cagar já Aceita. enquanto isto aceito. Ó, está aqui dois botões. Aqui tu clicas e isto muda. Quantos FPS? Ai, o bicho! O que é que fez, puta, jogar? Voltei. Quer jogar fixe? Tem 200 FPS para jogar. Quer jogar fixe? Não. Certeza. É puto, é puto. Quer dizer, os dois. 200 FPS, tenho. Eu estou ali cravado nos teus. Claro, no lobby. Nos 300. Nos quê? 300. É caralho. Mas que tens tudo no máximo. Já. Já. Já.
nunca mexi nas configs do jogo. Eu também não. Até ontem, tipo, estava a jogar de nada, map 2 da WP. Ah, mas tipo 2? Ah, sim, tipo com uma bala. Yeah. Ah, isso aí é fodido. Matei os dois. Uai, uai, depois dá muito inocente. Vamos todos, vem. Respira, Fred! Olha aí, olha aí. Pô, destes tempos é fixe, parece fixe, acho que vou deixar dar o gajo. Lá vai o Josiel, vai um headshot up. Don't stop. Eu devo ser adivinho, sabe? Eita porra! Quem vai é sempre quem se pode. You fucking... Back. Tunnel. Fiquem bom e pronto. Vai plantar. That's plant, yellow, plant. Então um porta, um porta. Window. Normal. Agora é force. Tem de ser mais rápido. Eco. Não, agora é force. Não deixa nada de força. Tem de ser, não plantamos. Carai. Quando tu plantas é que dá jeco. Paguei tudo. Vamos falar, dropa a bomba. Ah não. Let's go shot, ok? Boa. Tô contigo. Long, cuidado. Tô aqui ninguém, caralho. Eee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 e
foda-se. Why you jump? It's an AK. Não acredito, Zé. Olha, se uma com Smith e recebemos todos os Puto, vós tens de jogar com calma, tipo, jogar todos juntos, não é um vai ver, vai a, e os outros três vão. Oi, não percebi nada. Temos de jogar todos juntos. Olha, tem que falar de olhar. Dois vem. Ok, vamos ver. Então vamos para o B, olha. Olha, estão dois no mid da double, puto, qual é que é a probabilidade, caralho? Silver de merda, puto. Não. Estão dois alpas no mid, puto. I am português, but... Isto é que é bada fudido, Zé. Jogar contra Silver, os gajos são bem previsíveis, Zé. Onde é que iam ficar dois no mid, dois aí da double? Puxa, eu tenho um, não posso entrar. Estás a jogar contra o Silver? Zé, olha aqui, é só Silver nesta merda. Eu fico com um. Ok, vou pôr aqui. Ui, essa smoke. Ai, caralho. Isso é meio estranho, Zé. Olha, boa, Zé. Ai, ó. Essas flashes são bem desnecessárias, puto. Calma. Sai. Vai jogar difícil. Sai. Olha isso. Ó, Zé. O gajo gastou 30 balas. O gajo gastou 30 balas. Como está um gajo? Eu vou jogar para mim, não vou jogar para a equipe. Dropa. Esses gajos estão sempre no mid, puto. Isto é bem estranho. Os gajos vão os dois mid, caralho. Boa. Boa. Cala-te, caralho. Prende os gajos também. Speak English, please. I don't understand what you say. Eu não gosto de merda. Cara, meio. Matou mid. Verde, vem meu mid. Vou ser short. Tá bom. Vou ser short. Bora, passa em site. Tá um lá. Bora. Mete longo. Eu vou ser tudo. Plantei. I plant long. Cuidado com o short. Vai deu a por ser short. Calma, caralho. Não podia. Não morram em todos, puto. Todos. Porra, calma. Isto é CT que vai meter picas aí.
Eu cortou o Valdão ou o Cristão? Tranquilo aí, mano. Tá fazendo boninho. Só o primeiro salto. Último beijo, vai pro Acho que passou um palpite. Deve estar aí um, deve estar aí um ao mid. Dá up. Boa flash. Foda-se. Pronto. Isso aqui, bom jogo. Picador, short até, onde para o short? Cruz fica short, não. Bom, calma, vem longo. Brutal, vem longo. Longo, último lugar. Foda-se. Não piques, não piques. Não, para a bola. Segunda mira. Eu digo, joga para a bomba. Não tem tempo. Foda-se. Este gajo planta uma bomba atrás da caixa, caralho. Maldinho, cheguei aí, minha prenda de Natal. Foda-se, és uma piada. Já está 4x4. Tá, putz, foda-se. 2 mil. Bora. Bora. Anda, bomba. Anda, Marão. Anda, velho. Cada um, passa. Boa. Temos o A. Faca na mão, velho. Tem um mid. Cuidado, vais ter um CT. Vai tentar picar. Este gajo planta. Aí, eu vou. Isto é bem estranho. Chega com este gajo. Então, se planta onde? É um tipo. Tu tens sítios para plantar a bomba? Ou plantas para o short, para o long, para o CT? Yeah. Mas este gajo planta num sítio que nem nenhum dos sítios dá para ver. Puta, é bem estranho, Zé. Está a CT? Estou a ver, mas. Eu preciso que há vezes que mesmo plantar aí. Estas modas, eu não percebo para que são estas modas. Oh, o Dimi está vivo ainda. Não foste isto? Não, pega. Oh, puta! Depois me dá algo. Sim, eu dou. Como é que estás? Dropa lá isso, azul. Blue, drop me. Não é ok. Blue. Tem uma ideia. Blue. Drop me my AK, please. Drop me my AK, please. Quem é criado ali? Foda-se, o gajo roubou uma AK. Obrigado. Where we go? Go B? Vamos ver. Go B. Não vi quanto é que passaram por causa disso, cabrão. Tem um, cuidado. Acho que é carro. Passou um. Passaram dois. Já devem ter uns 4 no B. Calma, porta. Vocês já rodavam. Lá atrás. E sim. E tá último.
Está aqui comigo. Está a sentir. Se conseguirem picar. E a CD, não pique, não pique. Tenho. Foda. Tá cá, tá cá. Não piques, não piques. Vai, tá cá. Fui quieto, velho. Vocês entram com uma W. Ninguém compra a W. Ninguém compra a W. Já temos uma. Eles vão dropar. Vai dropar. Se achou. Vais comprar uma Scout. Também é um nervo. Obrigado. Quer dropar? Obrigado, não, deixa. Eu troco contigo, eu troco contigo. Tenta picar, tenta picar um que está aqui no dom. Não vou te cagar, não. De nada. Foda-se. Já tô um pouquinho. Eu já tô o sonho. Maria, vai. Faz fim dos sonhos. Pula, sai. Ah, mãe. Foda-se. Passa sorte. Oi, o que, mãe? Conta para ti. Conta para ti. Tá short. Não sabe que eu tô aqui. Não piques. Se morrer está tudo fodido. Mataste três. É aqui que está atrasado. Mataste três ou quatro, mas quatro. Ah, mas isto é uma piada. Hey, Chabu! I don't wanna say before. Shut up! Não, sorry. Passou! Boa flash, tá down. Foda-se, o gajo mandou um freak, tá menos 86. Mata-lhe. Calma aí! Tens de matar de pistão, menos 86. Pistão, caralho! Olha lá, ainda está outro. Olha lá. Acostas. Não, Zé, este gajo aponta para o chão, puta. Ai. Olha, eu se estivesse no lugar deste gajo, pegava agora na capa, passava, smokeava aqui. Porque vai estar aí um gajo, vai aparecer um gajo CT. Plantava para o short e eu para o short. Ele plantou não sei para onde. E vai matar o do long. O do long. Tá bom, aqui. Zeco. Oh, não faz mal, não sei. Precisamos jogar para nada. Zeco. Queres ver lixar um meio? Este é o que está a nosso. Vou lixar um meio. Puta, não sei onde é que eu vou, Zé. Bicho. Passou um. Está um B. Som. Passou. Está no meu apartado. Vou fechar e entramos. Nas costas. Está lindo.
Rola. Só tá um B. É, então morre aí. Ah, vai, agora eu já dei uma coisa. É, pá, deixa eu dar alguém info, não? De boa. Olha, acho que vou fazer eco. Eu até o final de... deste terrorista já não faço eco. Só consigo matar pelo menos dois por ronda sempre. Ah, agora já mudei de linha, já consigo jogar. Olha um mid. Faz merda, puto. Anda, Ju. Do mid, suponho. Ok, não rodou. Foda-se, mano. Enconado, caralho. Enconado de merda, puto. Foda-se. Caralho, pá. Olha atrás, olha atrás. Não vão então ficar atrás, Zeis. Agora o verde tem talado, como é que o verde sai dali? Eu acho que temos a roteira, só por acaso. Bora, roda. Estão tá atrás, eles, cuidado. Calma aí. Onde está o verde? Gobi. Foda-se, meu. Não sabem lançar uma nade, caralho. Não, por aqui não, burro de merda. Aí, a puto, se este gajo morre, velho. Plant fest. Boa. Tá sim. CT? Certeza. Não me cheira. Foda-se, grande info, o gajo morre do CT. Eu já nem lembro nada. Eu fico mesmo. Fica no T-spawn à espera. Passou um. Yeah. Foda-se, não dei um e-book. Só estão dois GB. 3B não tem já. Estão 3B. E deixa uma bomba assim. Não sabe o que eu gosto. Está um long, avançado. É bomba da droga. Dois gajos, vai-me apontar para o chão. Estranho, putz. Tu vai de pão do café? Vai. Vamos, que eu não cheiro do PC. Tá costas. Cada ataque, mano. Bora dar, eu jogo B. Eu jogo B. Na primeira ronda 2B, 3A. Em seguida 2B, 2A, 1 mid.
Já não, não tem dinheiro de peixe, não, peixe. Qual? Joga Farmville, já é melhor. Hã? Joga Farmville, é bom. Minha irmã não deixa jogar nada, nem CS, que é boa da porta. Sim, sim, sim. É B, achou. Não, o Minecraft, que é menos com CS. A cena é que isto é um bocado de gamer, que a mulher disse. Contigo, contigo. Mas não me deixa já. Aguenta, ninguém se conhece. Matei um. Eu vou. Aí, putz. Fala desse aí. São os dois medos. Ficam um bem lá. Verde, recua, vai para o site. Eles podem passar short. Mid. Puta, ganhou o fio! Aí, putz. Muito bem. Guardamos, Eco. Eco, vamos ter rachado logo. Já dei Eco. Ó, zero Eco. Legal, okay. Para a próxima ronda está sem dinheiro, Zé. Mete logo. Dois. Maybe B. Vamos, caralho, estamos certo. É. Já temos duas armas, boa. Tchau, tchau. Tchau. Tá um mid, tá um mid. Não dá. Esse gajo não joga nada! Como é que morreram 3 gajos para um gajo? Foda-se! Putz! Tu tens Kev? Eu? Uhum. Não. Então eu nunca se contra M4 sem Kev. Nunca mesmo, nunca, Zé. É bomba long. Não vi ninguém esta ronda. Está aqui tipo de armas. Tem amarelo. Há capas. Bomba dark no A. Choraco. Vocês vão jogar contra quem dia 5? Sei lá, ah, mano, que rapachão. Aí é puto. Se vocês perdem, chamem-vos de merda para o resto da vida. Já somos mesmo. Estão para B, estão para B. Esconde. Sai daqui. Tem dois, tem mais dois. Um menos 22. Mira, está no B, a mão está dando.
Ui, o Alex? Mente. Não. Fica vendo o mito. Fica aí, ver aí. Tá aí, tá aí, pra aí, na porta. Ai, Josie! Que? Fui. Chora agora. I don't understand. Como tu tá pele? Tá pele? Tô entrando aqui com um. Boa. Mas tem que bomba, vai só manter. Tô bem short. Eu tô aqui, tô short. Em teus sonhos? Sim, nos teus sonhos. Nos teus. In your streams? Em your dreams? Vocês tinham ouvido. Já deve ter esses teus, putz. Teve de César. Mãe, Monster, o que é isso, meu? Também comprou Monster. Olha se eu te ouvi. O gajo assim, eu estourilho. Melhor um pico. Por que é que estão os três no banho? Blue. Manda no headshot e basei. Devias ter visto. Estás a ver a live, João? O que é este crime? Vais ver o headshot do mano. Legal, morram todos. E a senhora deu contra o outro. Merda! Que sem balas, tirei 69 no site do B. Bora. É o último, está certo. Está mesmo aí à direita. Direita. Aí ao fundo, olha aí, já o viste. Mete em cima de mim que é para ganhar os pontos também. Já. Se nem ganha, escuta. Ela! Esta é a arma que o melhor jogo. Esta é a AW. Não sei o que é. Estás com que arma? Já vi, meu! Vocês não podem estar trocado de posições assim. Mas ainda temos 3B. Ei! Puto, tá tudo! Ah, meu, passou tudo short. Todos. Short. Todos. Ué, então.
Olha, tu dizes que és tu os dois da W. Nice. Vamos ser só. Só quer ganhar um jogo, putz. Olha aí, mãe! Queres limpar os fones também? Ai! Chora agora. Desculpa. Sai, não posso atacar mais ninguém, senão vou ser expulso. Não. O que foi? Alguém tá vindo. Por que essas flash? Por que essas flash? Eu não percebo o que eu não percebo. Smoke! Tu viste esta? Matei pelo smoke. Vê lá. João, vê na live. Eu tô tentando. Tá mesmo? Tá aqui na minha carteira. O quê? Vais comprar uma faca, diz. Não, não tem mais coisa que dizer. Tá louco. Eu ia matar facas. Nem tens que nada. O gajo ia matar a faca. Bem, eu vou puxar da W e... Mas está até o final do jogo, faca 20 horas. Não. Era ali, era ali. Não é. Oh, Manel, vai. Aí, bro. Vocês estão sempre a trocar de posição. Blue, don't trade. Outro. Olha a bomba. Bomba. Os gajos devem ser burros. O que vai à frente é o que tem a bomba. Este gajo está a mover o mid, por isso tenho que confiar que não está aqui ninguém. A bomba. Estava um coste, já estão a rodar. Boa. Está na parte de cima. Pá, tem um tiro que não está mal, boa não. Puta, foi que o Ronaldo está a fazer exercício na piscina, putz. Ó, oh, Jules, e 20 kills ainda está mal, pô, não? Mas aí está fixe. É lá. Eu nunca mais jogo este cara. Ok? Para, puto, sentimental. Para que essa flash? Mas faz um da tua, né? Eu limpo sempre um aqui. Os gajos vão todos longos, feitos doidos, eu rechato. Eles nem têm vindo para o B. Já desistiram já do B. Tá outro! Menos 72 no chão. Jolly! Tô fudido. Puto, Zé, ninguém dá info, caralho. Quem que disse que tá mid? Ninguém diz nada. Ai, não fui eu. Francês, mete Francês, mete Je vais te baiser, baisse française. Mais uma vez.
Já não escalam, não. Música do... da Tim Estrada. Ale, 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 ale. O gajo matou pelo smoke. Eu que digo, vamos desistir um dubi. E vai a um puxar. E vai aí, vai e vai morrer, será não? Não tá ninguém bem. Deploying flashbang. Ah, puto! Isso tá com dar um tiro. Que mal prende. Que é? Fui? Fui o quê? Esbanjador. Ei, puto, gastei uma da papel. Tetracampeão. 4 rondas. Com 2 vítimas. Ah não, rondas com 4 vítimas. Cheio. Anda a ganhar armas. Já volto. Armas de que caixas? Bye bye team, bye bye. Bora mais uma. Brota. Vai, anda lá. Comida! Não dá? Ai! Ah! Os tipos convidam um puto! Peraí, vou te convidar! E eu subi de rank, tá quieto! Um marroquinho! Te consigo convidar, meu! Ah, já tá! Ah, já capa! Beckham jogava bué, puto. Diniz, ah, já está aí. Estou-me a ouvir? O que é que tu queres? Tá, e vocês sabem que já está mais 40? Deves. Aqui no YouTube, enquanto isto não começa. João, dá 200 FPS no jogo mesmo. No lobby dá 150. 120, 150. No jogo dá. Dá 200. Já, yeah, no jogo. O do Josley também no jogo dá mais. O 120.
Normal, olha, agora está a 262. Está a 262. E ambos o nosso morto. 250. Oh, botou 300. Calma. 170 neste momento. Está nos 160. Está bom. Sem ter isto tipo no mínimo, acho que isto vale 500. A seguir deste, como vou andar de moto? Eu vou andar um bocado de trotinete. Mas andar de moto. Foda-se. Todas as ocas. Vou só acabar o comp e vou comprar os caixinhos. Já. Entra no Discord, entra no Discord. Eu estou com um já a fazer um comp, vou te adicionar aqui. Bora, até já. Fui! Coisinha vem agora. O Thomas Omas Nonas. Hã? Tenho! Eu comi a Maria, sento o primo. Vocês receberam Natal? Ganhei um Galaxy, um Samsung Note 10 Plus com um carregador sem fios, uns fones da Samsung, um Samsung Watch. Ganhei um bilhete para o meu Sudoeste todos os dias. Yeah. Ok, ganhei este PC. Ganhei mais 150€. Oh, people, lanche. Uns pijamas, gente, é claro. Não, não. Já sabia. Ah, é, puto. Já vai. Depois ele é um pai doce. Oh, puto, sabes que isto é uma almofada de peitos, puto, olha aqui. Okay. Olha aí, calem-se. Ah, até eu jogo agora. Ai, que pior. Bora, se. Os dois vezes já jogo no meu som. Oh, mira, bonito. Ah. O do B que esteja no choque para o B. Ninguém mesmo. Raspa tudo. Foda, amarelo, foda. Ué. Eu vejo a porta, caralho. Está a plantar. Passou. Está lá. Ela é que via. Está backside. Passou o cara a trincar. Amarelo. Opa. Não, mas tem as cenas que me ajudam aí, como é nisso. Não digas que ele está a ficar. Foda-se, agora. Foda-se, qual é o problema, Zé? Os gajinhos. Qual é o problema? Qual é o problema? O problema é se ele apanha um AFK, leva sinal que eles querem. Já tem AK na segunda ronda. Há capas com full capacetes. Olha, isto é o seguinte, o total mais morrado é ficar o Edk, por no último conceito a jogar com o Edk. Sim, sim. O gajinho vai ser kicks, é. O Diniz vai ser kickado do João. Então o gajo está a ficar, pá. Estamos a jogar com AKs.
Por melhor quando nunca esteja um FK, cara. Pior é que ela ainda por cima comprou na primeira onda. E ela passou. Vai dar força? Eu dei ou sim? Não, não dei eco. Mas trouxe a tia elétrica. Espera, eu consegui vender a CZ por 1 euro? Experimentar. Ah, não. Deixa eu ver a tua CZ. Ah, eu vou comprar uma dessas. Eu estava no Insta, um amigo meu mandou uma foto tua e eu. Tipo, estavas tu, a Mariana e mais um rapaz. Zé, olha aí o barulho. Estás a ver a bosta da faca, já tem a do. Aportes-me, Galil, choro, cuidado. O que é isto? Nice run. Um bom eco. O amarelo me deu eco. Agora estou para ver onde é que se vai agarrar. Dá, eu quero. Também dei força. Olha, que cobra. Foda-se! Está site já. Se, olha para o site. Deixa o site. Foda-se, mano. Estás a brincar com as vezes? Eu vou criar um outro. Estou bom. Estou a bazar dos jumps, cuidado. Já tem um B, cuidado. Pois.
Ele está a ver. Tens do Boris, tens do Boris. Último time, último time. Agora que dá para mostrar, Zé, que eu já fui à capa. Agora que dá para mostrar estes gajos, putz. Quê? Agora é que dá para mostrar estes gajos que são a capa. Este gajo daqui é a capa. Agora é que dá para mostrar o gajo que já foi a capa. Olha. Olha. É bom lixar de jogar contra a capa. Olha, estou a jogar sozinho ali. Uma puxada. Passaram campas. Bot, o bot está a mandar bloco, caralho. Bot do caralho. Tu és T-Base. Eia, puto, que timing de T-Base. O bot já tem dois skills, mas os skills que vai ser mais. Aí agora vai tudo. Vai tudo kitchen. E eu aqui a rushar. Cuidado, short. Vou comprar rápido. Continua. 4 skills esta ronda. Com o bot. 4 skills com o bot. Vamos. Desculpa, vou ter com o bot. Vai tudo em ritmo. O bot já está com mais que uns com os outros dois. Mano, eu juntei 10 paus, não sei. Antes, agora é o bot. Agora o bot que está na frente. Bot Bert. Mano, eu estou a fazer. Estou a bot, 3 mid. Sem pausa, se não acho caralho. Mais mid, cuidado. Estou a ser um. Estou short. Eita, outro. Eu pico agora o bot. E agora faço magia com o bot. Queres ver? Calma, sai, coitado, rampas. Matei dois este ano. Este gajo mete. Porquê que usaste pelo teu spawn? Jornejo. Tá um leather, pareceu-me. Agora tens de correr, olha, não tens muito tempo, tu demoraste muito na rotação aos teus. Estira, vai falta o meio. Underpaw, isso é tudo. Esteves, cabeça, caraças. Com bomba plantada, tu ainda vais iniciar a rotação e vais pelo T-spawn. Se eu não tivesse implantado, era uma coisa, estás a perceber? Perdeste muito tempo ali, mano. Não dá para ver, não tem.
Esteja no jungle. Não posso fazer muito, cara. É o bot, não vai dar saber nisso. Mas mata ali, já não. Cara, é o bot. Defusa e mete scope. Mete defusa e faz foi. Sabe que gastava a EPS, cara. Também, mano. Ainda mandou scope, Zé. E olha o botão e a subir hoje. Não tenho defesa. Esse, olha, esse scope aqui, Zé. Era bom. Ok, olha, pessoal, façam a merda do Z4 para o outro. Está fechamento, cuidado, chato. Tem um rapaz, acho que estava a ser o D. Passou mid, passou. D. Vocês não podem largar o mid assim. Tem smoke, mano. Tem smoke, mano. Pá, deixa eu ver, meu. Tá, ficou bot. Cadê o Kiko? Olha aqui o bot. Bot é isso. Ah, pish. Não dá. É, mano, você não deixou ali, mano. Tenho calma. Não, é por isso que o gajo está com 2 kills, com certeza. Não deixava ouvir. Que cara posso do jogo? Base de jogo é de maneira que não joga mais comigo. Não. Putz, bem que. O bot fez uma boa. Sozinho lá sempre. Sorte que este gajo não salva só smoke. Isso é bicho. Awesome. Mano, deixa no conector. Vocês jogam um mid bot. Nós temos sim para morrer do mid. Eles vão ser embora? Não, os gajos não sei, puto. Não dá para um mid. Nós temos sim para morrer do mid. Só se. Olha, tive uma ideia. Vou começar a smokear o connector. Foda-se. E mesmo com o meu mate lá, vou smokear o connector. Se foda. Defende, pá. Rampas. Smoke ao cara. Eu tenho 2 rampas fechadas. Perdi mid. Agora que eu, é a hora que eu recupo assim aqui. O gajo perde um mid. Não tem um A. Tá aqui, tá. Não podemos perder esta roda, Zé. Por nada. Bunny. Aguenta, tá short. Bunny short. Carrinha.
impossível. Já foi ups, foi ups. Vamos perder, Zé. Eu não estou perdido. Alguém troque do bebê comigo para o ar. Eu troco. Então sou o único que... Não, eu sou o único que estou a jogar aí, então. Tenho que ir para o ar. Mas deixa que jogue com alguém. Não, para mim jogar sozinho lá também. Pois, uau. Estou pronto para fazer. Que a gente jogar o mesmo. Tem A. Estou a ouvir para o ar. Eu estou todo ao lado baixo do meu carro, não é? Estou aqui para o chão. Deve ser. Top mesmo. Boa. Report N. É isto que eu não curto, Zé. Olha, os gajos já estão todos enfiados no ar, putz. Porquê é que deixam os cheques assim? Ah, bem que agora. Mas menos sim. Esses gajos. Deixa eu ver este trem. Sai. Sai, firebox. Tetris. Tá Tetris, Rus. Tetris. Defusing. Ah. Que esta merda. Bomb has been defused. Counter terrorists win. Cada um. Anunciado. Putz. Estás aqui, não sei o que é que isto chegaste a mim, mas não sabes bem isto. Ah, pois olha, como é que um gajo da nossa equipa tem 3 kills? Let's move out. Agora vou à frente, vou comprar também um teclado para mim, não sei. Posso jogar alguém? Dois campos. Throwing fire. Grenade out. Já estou pausa. Estou pausa e não tenho nem ideia. Tem muitos robôs, não vejo. Tá a puxar o par. Rambas. Report N. Só por um. Cadres. Rapaz. Diz. Já estou. Vou agora. Estou a acabar o ponto. Mid. Ok. Eu vou mid, vou ter boss. Estão a rodar. Está under. Está quanto? Está, não, estou a perder 3-8. 3? Não, 8. Estou mid, estou mid. Está um web. Filho, por isso, está bem. Está a rodar para lá. Para lá. Já ouvi bosses. Por favor, não gosto, não. É meu, Paulus. O Paulus é meu. Eu vou comprar o meu, né? Let's make this Reyes rain. Decoys out. Estou boa. Palace, estou ali, Palace. Over, um bar. Muito atrás. Oh, mano, vocês. Vocês o quê? Já estou lá, estou lá. O mato de cima. Estou a deixar isso. É a. Roda tudo. Under, Rush, under.
Yeah. Jungle, jungle. Tem que ir para o já apareceu a Marisa, mano. Só vocês chegam aqui. Se causar os danos já é bom. Digam Z4, pessoal. Escrevam Z4. Clica no Z no 4. É para o bot ficar para a rede. Agora. Eu sei, sei que é. Já. Fala-se. O dia já. Como é que foi? Já. Diz? Até amanhã. Até já. E puto, os gajos já sabiam, mano. Pô, filha da puta, que puxar. Tinha que estar mais. Eu tive que dar só com o pai de escutar. Ah, não vou, não vou, não vou. Não vou. Que hidro? Morri na hidro. Moda a vista, se conseguires. Como é que? Diz, Tomás. Como é que está? Tomás, tu tens muitas cenas no GTA? Tomás. Rapaz, estou bem. Acho que podem rodar, podem rodar. 3 minutos. Vou puxar agora 20 minutos. Vou deitar. O só vejo no short que o app já está bem. Conecta. Conecta. Vai jogar, caralho. Certo. Não, não. Não piques, não piques. Deixa um pique. Olha aí, olha aí. Foi só eu começar a jogar, Zé. Matei o A4, essa ronda. Vamos fazer tipo funk. Vamos fazer tipo o quê? Eu e o Azul vamos para o Enchi, para o Bala, se restar a chover, comigo. Vai ver onde com vocês. Dava a chover. A orientação para não. Ok. Deixa eu ver. O primeiro que salta já não. Roxo. Estava. Pode ir para o caralho, vou. Não. Estou a ouvir só todo o jogo. Backside. São dois backside. Boa, já pensámos. Eu vou para o eu vou abres. Boa. A parte 1, a parte 1. Há partes nada, cara, isto é muito nada. Bora, quanto Smoke City. Jungle 40. Smoke City. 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 Smoke City.
Viste o gajo a tentar fazer ninja? O último está connector, certeza. Ele está aqui. Deve ser connector, não está ouvindo. Deve ser connector. Ok, me deixou. Os tempos mais é que tá. Eu encontrei a bomba, isso aí vem onde é que estava a bomba. Não. Eu sempre vou. Bops, corre. Tá fechando, vamos para pelo, tá fechando. Nossa, eu sou vivo, eu não conheço isso. Tá com outro bom. Flashei, smokei. Sight. E vou dar smoke no ar. Oh, no way. Foda-se. Tens de ficar tu. A porta. Ih, sorry. Não digas que estão a rushar a unidade toda. Eu rushou, mano. Ninguém rushou, pô. Rushou te spawn, pô. Estou de pau, isso não é um caralho. Puta, não ganhei, estou de pau. Ó, putada. Vejo que eu vou poder comprar. Ah, ah, ah. Preciso de ajuda. Verdana, verdana. Bora, bora. Passem, caralho. Ai, desculpa, foda-se. Obrigado. Vai ter um gajo da minha equipa sem crédito, vai ver. Ah, eu vi. Como é que tu mataste um gajo? Até um gajo estava na minha equipa. Eu tenho um gajo que está fazendo com os filhos de Deus, por favor. Eu pensava que o gajo estava na. Olha, um gajo que estava na. Onde é? Agora jogou bem da mão neste jogo. Joguem para o tempo. Eu já está a bazar, podem bazar. Bazem, caralho. Olha, o verde está morto. Aí eu perdi um dos armas à toa. Vão todos B. Deixem-me ficar no nosso azul. Uma recolhida, não é isso? Mas é quase uma coisa. Levem bomba. Bot, caralho. Digam ao bot para vazar. E a puta, olha mais bot. Foda-se, já me estragou os fones todos, caralho. Não vai nada.
Não, como eu já não me dá a coisa. Pode ver outro spawn. Tá aqui no smoke, tá aqui no smoke. Olha, já criei, pode ver. Ok, bora, bora, bora. Pode ver outro spawn, eu sou. Já criei. Depois vou vos convidar, mas vocês já entraram por. Tão aí. Ah, João, já tens plus. Calma, calma, se eu matar, entra. Não. Eu espero. Eu vou tirar o outro. Tá lá, queima, tá queima. Vai chegar, vai chegar. Joseph, vai comprar hoje. Hã? Ah, pois. Joseph, não vai comprar hoje. Não, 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 já tá chegando. Já vou tirar. Bombas. Counter terrorist showing. Acho que é, Tô aqui, tô aqui. Chama Cira. Tá short, mano. Tô falta short, confio, acho que tá aqui, tá aqui, kitchen. Tá nada, tô short. Ah, foda-se. Tá faltando. Vale. 36. Juro que eu ouvi kitchen, tu não viste? Ouvi o teu bocado. Puta, eu ouvi os gajos a correr na kitchen a saltar, puto. Isso chama-se o famoso fantástico. Eu tenho 35, 33% HS. Eu tenho 50. Já te morreu, não te morreu. Pode sentar ou não entres, caralho? Aí já estão. Foda-se. Mais um, tá? Por isso. Eu tô lá. Tá aqui, tá aqui, esquerda. Obrigado. Zé, agora é que tu vejo a diferença, Woods. Josizão, adoro. Olha o gajo e dizer que eu estou a cheatar. 31 kills numa nova conta, nice hacks. You guys should use a nice wall deck. Smoke on CT. Come. Flash it. Smoke on CT. Pitch it. Fechar. Mais uma. Vejo o Paulus. Aqui um. Certeza. Calma, chora. Tá aí, fica aí, olha. Tá aí. Tchau, vou. Anda. Ah, tá. Chora.
Tá certo. Ah, caralho, tentei ensinar o gajo, putz. Tampas. Tu viste isto? Ai, putz. Ai, putz. Ah, às vezes está a fazer live, lol. E aqui foi de forma a tentar. E preciso de madeira. Madeira. Esta banda podia ter sido nossa bué fácil, putz. Caralho! Mete 87. Mas é horrível. Tu tens os gráficos no mínimo? Tu tens os gráficos no mínimo? Tudo. Tudo no mínimo, tens a pior. Tens isto. Ah? Tens isto. Como é que estás a sacar com isto? Puto, tens ou não? Tá. E tu estás a esconder? Pronto. Tipo, manda como é que deve estar. Mano, bota aí, bota aí. Bote, caralho! Mas o gajo caiu, velho! Ai, mano! Ei, não! Foda-se, caralho! Tu, olha! Para de dropar a merda da tua bola! Caralho! O drop, ó! Deixa eu ver se manda para aí o que é que eu devo meter. Então, vamos lá! Agora dá a ganhar esta merda. Foda-se. Poxa, vamos todos ver. Pessoal, conseguem. Vocês têm um Z no teclado, não têm? Então cliquem no Z e no 4. Não vai ser. GT3, GT3, and you put the fucking trigger. Bora. Eu vou kitchen. Foi 2 vidas. 2 kitchen. Tô fodido, tô 2 vidas. Tá short. The car. Tá sorte. Tem um baixo. Ah, mano. Tá sorte, menos 81. Ao menos 81, Zé, se este gajo não mete, puto. Ah, o gajo é o AK. Vou acabar o jogo com muito mais de 100 pontos, puto. Eu vou, mano. Fagans, ele não dá. Fagans. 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 G3. Não. Safe.
Carrega, Josie! Foda-se. Lá veio a bola podre. Melhor jogo que eu já fiz hoje. Tem quase o dobro de skills desta capa. Bom. Vou puxar. Puxar. Tá bom mesmo. Ah, não, não, alguém puxa comigo. Ajuda! Não puxa. Eu tenho que isso é que é verdade. O bot está com 10, o gajo está com 3. Está lá um CT em cima. Era o único que eu estava a ver. Conector. Foi de conector isso. Pato, mano. Deixa. Quando estás a disparar da capa, tens que estar parado, mano. Né? Só agachares. Não, obriga. Sim, tens de estar, mas. Não é tipo. Tu para disparar não é preciso estar agachado, mas os tiros acertam mais facilmente, muito mais. Estás agachado, mano. Né? Uhum. Sim, mas tu tens de estar parado. Mano, se tu viste os teclados da FNAC para ver se eram fixe. Diz? Os teclados da FNAC são fixe. Eu comprei o meu na FNAC. Que mas tu está sempre um bocado parado. Depende, havia tipo. Havia vários. Deixa eu no pause, está ainda mete-me a mão lá embaixo ou não? Quando puxar o escravo para o Andro, ok? Que eu vou meter a mão. Não puxa já os teus, sai-me daqui. Vai, mete rápido. Espera aí. Está a Andro falando. Olha, assim, fumo. Entra. Vou tentar apontar mais rápido. Estás com 5 FPS, para ter jogado vai ser muito mais complicado. O gajo ficou 4. Mas por que estou a jogar a 5 FPS, mano? Eu não estava a jogar com 5 FPS. Tu queres ver os FPS que tens? Faz neto, grafo. Eu sei bem. Se nós perdemos este combo, é ai mano. Quando já dá puta de um doce. Tu bem é longe. Foda-se. E pica o bot. Ajuda, Azul. Obrigado, Azul. Azul? Sim, sim. Hã? Puto, eu disse assim, estou a entrar bem. Fala a boca, cara. E tu? Foda-se, não está então, caralho. Tá quanto? Estou a perder 15, 14, puto. Ai.
Foda-se, a ganhar 14, 12. Também nós estamos com um gajo de equipa que está. Já fizemos 29 pontos, gajo em 13 kills. E o gajo com 10 kills? Já, mas não, mas isso é o bot, putz. Já se fuderam. Está tudo ao piso. Sai. Short, short. Espera aí, eu gosto. Tens no pilar do Edward. Não vai pelo mesmo sítio, foi. Sou a esperança destes gajos. Eu para dois. Muito mal para mim. Destrói aí tudo, tá? Foda-se, caralho. Caralho, isso. Coitado do Josi. Puta, eu acabei a puta do combo com 105 pontos, 42 quilos, puto, e 7 assists. Deus lhe deu a vida neste combo. Olha ele dá. Olha, o gajo estava a fazer live, uma marroquino. Pelo menos gravou-me o jogo, caralho. Filho da puta.